Bom dia, meus amores, como vocês estão? Bom dia, o sol já nasceu lá na fazendinha, acorda o bezerro. Hoje a tia Júlia vai dar aula de ciências e o assunto de hoje é o reino vegetal. O reino vegetal é o reino plantae, ou seja, é o reino das plantas. As plantas, elas são bem diferentes. Existem plantas pequeninas, como flores, aquelas que vocês gostam até de trazer para a titia, certo? E também tem flores, tem plantas enormes, aquelas plantas como árvores, sabe? Árvores aquelas bem enormes que vivem mais de 1000 anos. Então, as plantas, elas são bem diferentes. Existem plantas pequenas e outras maiores. Existem plantas de determinadas cores, de cores bem diferentes. E também existem plantas que elas produzem seu próprio alimento. Temos até aqui um exemplo, como essa maçã. Essa maçã, ela foi retirada de uma árvore. E essa árvore é uma plantinha que ela cresce. Ela nasceu, foi posta uma sementinha. Daí ela foi se desenvolvendo até ficar bem grandinha e dar esse alimento para nós, que é a maçã. Então, as plantas, elas podem ou não usar alimento, certo? Elas têm várias diferenças. As plantas, ela é aquela que nós vemos em todos os lugares. Como vocês estão percebendo, a planta é essencial para nós, não é mesmo? A planta, ela é aquela que é capaz de até absorver o ar para a gente. Ela que nos promove esse ar puro. Por isso que interiores, nesses lugares onde tem mais árvores, o ar é mais puro, o ar é melhor, porque a planta ela é capaz de absorver todos esses ares poluídos, todos esses odores que a natureza, o mundo oferece, e as árvores vão lá e deixam tudo limpinho para a gente respirar um ar mais puro. Como a tia falou, a planta ela é capaz de produzir seu próprio alimento, né? Há plantas que elas podem produzir seu próprio alimento, como a tia deu o exemplo da maçã, mas também uva, maracujá, vários outros tipos de frutas e vegetais. Elas são capazes. Isso é devido à fotossíntese. A fotossíntese, ela é capaz de fazer isso porque ela recebe a luz, a luz solar, e daí é produzido a sua energia e ela vai criar seu próprio alimento. As plantinhas não são mesmo legais? Viu como elas são capazes de fazer várias coisas? Por isso elas foram os primeiros seres vivos criados no planeta. Isso mesmo, as plantas também são seres vivos. Sabe por quê? Porque elas nascem, porque elas crescem e elas se reproduzem. Não é legal? Na atividade de hoje, vocês irão fazer uma experiência. Vocês irão plantar feijões. Isso mesmo, vocês irão plantar feijões. Vocês irão precisar de um copo plástico, de feijões, de algodão e de um copo com água. Primeiramente, vocês irão formar o copo plástico com água. Vocês irão colocar algodão dentro do copo plástico. Em seguida, vocês irão colocar os feijões dentro do copinho. E por último, e não menos importante, vocês irão regar o feijão. Vocês irão colocar água dentro do copinho, certo? Então, a semente irá germinar dentro desse copinho com algodão. Daqui a 7 dias, vocês irão mandar a foto de como está o feijãozinho de vocês. Certinho? Até a próxima aula. Beijos e deixe o seu like.